Depois ele vai baixar e baixar muito. Porque o coração dele, eu vi aqui, tá assim. Sai daí, você! Ele tá assim, ó. 1, 2, 3, para. Ah, batatinha doce. Olha, ô Silvio, você, vou te falar. Não, sua irmã, eu. É sua irmã que falou que ia comprar, sua irmã. Vou pegar uma normal lá pra pôr aí, quer ver? Não, aí não tá legal. Ei, Por que você não plantou? Pega uma. Silvio! Oi. 10. O atenolol, o propanolol é bloqueador, não estava segurando a água. Vai lá, amor, deixa eu filmar você. Peraí. É bonita assim. 10. Eu compro baterias Bosch. Vovó! E agora tá quente aqui agora. É que você será, né, filhinha? Por que será que tá quente agora, né? O ar-condicionado. Não, alguém tá É o aquecedor. engraçado. Falei que ia ficar quente. Oh, eu tava preocupado com você, senão ele ia te salvar lá. Olha as galinhas. Ô, Dininha. Já vai assar as galinhas. Não vai tirar sua mão, você tá com sede? Ele tá com sede. É água. Opa, foi. Cobra. Quem falou? Sozinho? Não, deve estar dando choque. Ai, que dó! Ai, que dó! Vem cá, mamãe. Vem. Sai daí, você tá dando choque. Ô Silvio, põe a mão lá, Silvio. Que dó! Silvio, põe a mão lá, vê se ela não choque. Eu vou fazer o teste. O quê? Põe a mão lá. Cobra mesmo, uma cobra. Ai! Bichinho, que dó, né? É, porque tá o Ele já tava lá na fogueira. Ele saiu pulando. Olha a fogueira. Ele vai dormir muito com isso aí. É, Vai pra cá agora. não se preocupa não, ele. Choque, meu amor. Ai, que dó. E a fogueira está queimando. Nininha também puxou o carro. Diga-sangue. Pipra isso. Pipra isso. Já come. Pipra isso. Querendo me astetar. Beto, olha, Beto. Depois vai na fogueira. Tá bebendo água, Betinha, tá bebendo água. Não, senhor. Ai, que dó. Oi. Vem cá, Toma, Bill. mamãe. Vem cá. Que foi, mamãe? Vai lá, amor, senta lá. Tá? Começa a virar, Qualquer coisa, bonita. Olha a Iraciro ali, ó. Ai, que dó. Iraciro disse que não quer ser filmada, não. Oi, filho. E toma, de medinho. Que? Moneda, você vai dançar algum rap? É foto? A Moneda vai dançar um rap. Qual? Ah, porque ela tá vestida. Aquele trouxa ali. É. Aquele aqui. Jardineiro. Espia pra aquilo. Vai dormir ali. Quem? Não. Vai dormir ali. Oi. Eu já te filmei. Que você depois fica olhando na sua casa. Nossa, tá linda, amor. Você virou árabe? Você virou árabe? É. Ararararara. Que nem lá na igreja com a Rebeca. Ah, é, bichinho. Deus o livre. Mó dó. O Satiri sossegou o facho, né?